Este é o Conversas Cruzadas aqui na TV Com. Mais jovens estão buscando experiência no exterior para conhecer uma vida nova, sair de casa, trabalhar, aprender o inglês, enfim, é disso que nós estamos tratando. Aliás, agora no dia 14 vai ter um evento aqui, uma feira que vai reunir gente que emprega, os empregadores no exterior e os jovens. Então é a fome com a vontade de comer, né? Onde é que vai ser a feira? Vai ser no Hotel Majestic. No Majestic. Isso. E aí como é que vai ser? A feira, a gente é parte de um programa de intercâmbio chamado Work Experience USA, que é um intercâmbio de trabalho nos Estados Unidos. Trabalho de férias para jovens universitários que têm entre 18 e 28 anos e que já têm um nível de inglês intermediário. Aí a gente traz alguns empregadores parceiros nossos. O Nicolas estava falando do Squaw Valley, é um dos empregadores que já veio esse ano. A gente tem outros que ainda vêm, do Colorado, da Califórnia, de Utah, estados que tenham estações de esqui, que tenham uma demanda por mão de obra temporária nos meses de inverno americano. Então, são basicamente as estações de esqui e normalmente também tem alguns empregadores da Flórida, porque a Flórida é um destino muito procurado no inverno americano para as pessoas que fogem, querem fugir do frio. Então, a gente traz os empregadores, eles fazem uma entrevista de 15, 20 minutos com um jovem que já é pré-selecionado. Então, não dá para chegar no dia e fazer a inscrição, já tem que ter sido inscrito, já tem que ter se inscrito antes. E qual é a tua orientação para fazer isso? Eles podem nos procurar, né, a Intercultural, nosso site. A gente tem algumas unidades aqui na Grande Florianópolis e no resto do estado também. Então é www.intercultural.com.br. Entre em contato com uma dessas unidades, agenda o teste de inglês, preenche os formulários que têm que ser preenchidos, com currículo, etc. E aí escolhe um dos empregadores para fazer a entrevista. Depois é só chegar no dia, no horário marcado, sentar com o empregador frente a frente, fazer essa entrevista, que é uma entrevista de emprego normal, mas geralmente o empregador já sabe um pouco daquele participante, porque ele já viu toda a documentação dele, viu os formulários, e aí ele vai oferecer ou não um trabalho para aquele candidato que já sai contratado no dia. Sim, esse teste de inglês é um inglês, digamos assim, moderado? A gente chama nível intermediário de inglês. Intermediário? Claro que quanto melhor o nível de inglês do candidato, o leque se abre mais. Então ele pode pleitear posições de trabalho que tenham mais contato com o público, que de repente ele vai receber gorjetas, etc. Isso dá um reforço no salário dele, vamos dizer assim. Mas para aquele que não tem um nível de inglês tão bom, também existem posições de trabalho disponíveis. Então, às vezes, quem tem um inglês intermediário mais baixo, vai trabalhar como camareiro, camareira no hotel, às vezes como operador de teleférico nas estações de esqui. Então isso varia, isso depende muito do nível de inglês do candidato. Entendi. Agora, existem países que antes, de repente, no passado aí nem tão distante, estavam mais fechados para receber jovens e que hoje abriram as portas? Temos alguns casos, né? Principalmente a Europa do Leste, né? Quando ela estava na cortina de ferro do comunismo, realmente ela era mais fechada, era mais difícil você conseguir entrar no país. Uhum. Né? Hoje, com a abertura à União Europeia, todo esse movimento que existe, o próprio programa Erasmus Mundus, né? Que fornece bolsas de estudos para estudantes de todo o mundo para estudar gratuitamente na Europa. Então, abriu esse leque de opções e hoje é muito mais fácil. Realmente, assim, nós temos algumas restrições de alguns países, assim, que são mais exigentes por questões financeiras, né? O caso dos Estados Unidos, do Canadá, Austrália, Nova Zelândia, fazem um pouco de dificuldades em aceitar o aluno sem que ele tenha uma comprovação de rendimentos, né? Diferentemente do caso das universidades europeias, que são mais abertas. Uhum. Então, claro que todo aluno, quando ele vai estudar, ele é aceito por uma universidade estrangeira, e o fato de ser aceito pela universidade, isso abre as portas. Então, ele consegue legalmente, inclusive com bolsas de estudo, né? Agora, esse pessoal que procura, né, uma experiência de trabalho no exterior, né? Uhum. Intercâmbio com trabalho. Esse pessoal vai com foco de dinheiro, vou ganhar uma grana, ou vai com foco da experiência, de conhecer mais uma outra linha? Eu acho que isso mudou bastante, Renato. Assim, no começo, esse programa ele existe desde 98, tá? A gente é pioneiro com esse programa no Brasil. E no princípio, assim, nossa situação cambial também era mais desfavorável. A gente chegou a ter o dólar também no passado a 4 para 1. O jovem ia muito com essa ideia de... E a gente teve vários casos, teve jovens que foram durante 4, 5 anos seguidos e depois pagavam a faculdade aqui no Brasil com o que ganhavam lá. Mas isso mudou bastante. Aí não entra só uma questão econômica ou cambial,
entra muito uma questão de mudança de geração, eu entendo, sabe? Uhum, então, o jovem, ele tinha aquela vontade de ir para lá e só trabalhar e juntar dinheiro para voltar aqui para se matricular na faculdade, pagar a mensalidade e tal. E hoje o jovem está com a ideia de ter a experiência como um todo, viver a experiência como um todo. Então, como ele falou, andar de snowboard, passear mais... De repente ir num teatro, ir no cinema, viver mesmo a cultura do local, experimentar isso e não se preocupando tanto em trazer dinheiro de volta. Mas isso é uma questão também muito pessoal. Pode ter, ainda tem os dois casos. Tem gente que vai, se puder, vai trabalhar em 3 empregos e ganhar o máximo de dinheiro que puder. Sim, o Luciano até me manda aqui na produção a seguinte informação, um caso aí que aconteceu esta semana e foi noticiado hoje também. Uhum. Voltou hoje ao Brasil a estudante Ana Stephanie Hadeck, de 16 anos, que foi detida nos Estados Unidos há mais de 20 dias. A jovem viajou para os Estados Unidos no dia 10 de agosto. Ela tinha ido para os Estados Unidos morar com uma tia, estava pensando em fazer um curso. Stephanie foi barrada pela imigração em Orlando e levada para um abrigo para menores refugiados em Chicago. O pai disse que ela foi obrigada a tomar 10 vacinas e a bagagem dela foi higienizada. Não explicaram o motivo da detenção, a família contratou um advogado e o Itamaraty e o consulado brasileiro entraram no caso. O pai da garota, Sérgio Ferreira, diz que eles falaram que ela é menor e que não poderia estar desacompanhada. Bom, primeiro ponto, menor de idade, ela tem 16 anos, né? Pode viajar? Pode. Mas pelo que eu percebi aí nessa notícia, ela chegou lá, ah, o que tu vai fazer aqui? Não, vou fazer um curso, qual curso, onde é que é e tal? Com visto de turista? Não, e se chega lá sem uma carta, sem o contrato, sem a certeza, claro. Né? Ah, eu vou em tal colégio, tal universidade, eu vou trabalhar nessa estação de esqui, aqui o contrato, é diferente, não, vou chegar aqui, não sei como é que vai ser e tal, mas eu quero, eu pretendo, é diferente, né? Com certeza, não. Eu não, também não acompanhei o caso tão de perto assim para opinar, mas por alto o que eu vi é que ela realmente embarcou com visto de turista. E chegando na imigração, ela informou que pretendia estudar. Só isso já é uma bandeirinha vermelha que levanta lá na hora. Então, você está vindo com visto de turista, como é que você vai estudar? Né? Vai ficar com quem? Com uma tia. Não sei a situação da tia, se vive lá legalmente ou não acompanha realmente. Mas tudo isso são perguntas que o oficial de imigração vai fazer. E que se ele identificar alguma tentativa de fraude, ele vai barrar. Vai mas é claro, eu não sei, eu não estou falando desse caso especificamente, mas eu já vi, certa vez chegando na Europa e entrando ali na comunidade europeia, havia uma menina também, na minha frente ali na imigração, uma menina, acho que não era menor de idade, e aí o cara da imigração perguntou para ela, tá, e aí, onde é que tu vai ficar? Vou ficar na casa da minha tia, na Suíça. Tá, onde é que mora tua tia? Ah, não sei. E quanto é que tá levando dinheiro? 20 euros. Sim, e cartão de crédito? Não tenho. Pô, aí também complica, né? Sim, aí sim. Vai virar um pepino pro país, né? Porque, e aí, o que, que vai acontecer? Vai ser trabalhadora clandestina, é um passivo social, enfim, é um negócio complicado. É. Quer dizer, quem vai de forma regular não entra. Não, não. De forma alguma. Não, existem vistos específicos para cada situação. Tem visto de estudo, tem visto de trabalho, tem visto de turismo, visto de negócios, então... realmente a pessoa tem que se orientar e buscar o caminho mais correto para não ter esse tipo de problema. Muito bem. Bom, seguinte, nós vamos agora para o intervalo e em instantes estaremos aqui de volta na sequência do Conversas Cruzadas na TV Com.